faz isso. Já faz tempo. Escapa, escapa fácil em cima. Escapa nada. Não? Não. Se tiver leitão entrar aqui, eles mordem. Morde. Porque é um. É mesmo? É, se tiver leitão. Parece um javali mordendo, né? É. Aí eu ponho tudo certinho. Esses lindos porcos seus, senhor. É gordo. Nossa, olha que coisa linda. E eu trato bem, depois eu ponho água. Esse aqui é o porco. Nossa. É, lasqueira, viu? Se descuidar, lá vai, vai. Vai mesmo, mãe. Você chegou de um dia derrubar a senhora? Não. Deixa de Deus que eu faço isso aí. Eu primeiro que eu vou fazer aí, senhora. Aí, gente, olha, coisa linda. Olha. Aí, que bonita. Mais a conta. Opa! Aí, Chicão! Família Chico Abeia, tá aqui, Dona Cida, tá aqui a Cleusa. Eu tô aqui também, gente, já gosto do teu canal. A história dessa mulher, é fantástica. Já gravei 14 filmes com ela e o pessoal quer que grava mais. Hoje, um prazer enorme, o Chico Abeia tá aqui no seu canal, através do Simon aqui, do Fogão de Minas, né? Seu, o Chico Abeia, eu falo que é o pai aí dos youtubers da roça. Chicão, ó. Vocês conhecem o gato de bota? Aí. Essa é a gata de bota. Aí, ó, gato de bota, gatão de bota. Tá bom? Isso. Vamos lá, vamos pro lindo assim. Opa! Mulher que morava debaixo de uma bananeira. Gravamos os primeiros vídeos, união de canais. Dona Cida hoje comprou uma chácara através da ajuda do povão. É, tá? O povo que ajudou. Aqui até bota o povo tá dando pra mim. Essa é a casa dela. Uma casa de lata feita. De lata, de colchão, de mola de colchão. Dona Cida, de chão batido, mora nessa casa de lata, sem água, sem luz, sem nada, mas o coração é muito grande. Busca lavagem 3,5 km aqui no asfalto, nesse carrinho de mão aqui, pessoal, ó. Aí, ó. Nesse carrinho de mão, nós trocamos a rodinha que estava gasta, agora ela está pondo mais. Isso aqui pesa cerca de o quê? Traz uns 100 litros de lavagem todos os dias, porque ela tinha mais de 80 porcos. Essa mulher aqui vai achando cachorro na rua, cachorro machucado. Tem 45 cachorros que ela cuida aqui. É isso aí. Agora a Dona Cida vai contar pra nós, né, Ângelo? Sim. Sobre a história, né, da casa de lata. Aqui também tá a Cleusa, né? Filha da Dona Cida. Um prazer, tá? Seja bem-vindo. É um prazer nosso. Sejam todos bem-vindos para conhecer nós. Vamos lá, então, Dona Cida, contar a história da casa de lata? É, quando nós mudou pra cá, não existia essa casa de lata, não. O Belo e a Creuza tinha dado a casa de cá e a casa de lá da Creuza. Para baixo é duas casas, a da Creuza e o do Belo. Aí ele falou, não, só mora nessa casa. Eu falei, não quero não, vou fazer uma casa de lata, é meu sonho. Eu tô aqui na roça, eu vou morar do jeito que eu quero. Vou fazer uma casa de lata. Aí olha, eu fiz essa casa de lata, há 7 anos nela. Que interessante, mas alguém deu a ideia para a senhora ou fluiu na cabeça da senhora não, mesmo? Porque eu gosto de casa de lata. Que legal. Até imaginei que eu pedi um pedaço de chão, que eu queria só um pedaço de isso, chão, estava bom, uhum. Para o português. Ele conseguiu, por razões para acreditar, arrumou uhum. Para mim o que legal! Eu ia fazer uma casa de lata, mas não é que dia de sábado eu fico aqui nem para ir lá, nem lá na chácara, eu não vou, fico aqui, porque chega muita gente conversando comigo. Nossa, é bom demais, amizade, é. Agora só vai arrumar mais gente ainda, vai. É funk, ceste muito vídeo. Nossa, Deus do céu, para lá, vamos mostrar lá então? Vamos. Vamos contar a história então, gente? Lembrando, sabe, que essa mulher aqui, vídeo dela é de milhões para cima, viu? Porque é a essência nossa, isso aqui é coisa nossa. Pessoal que mora na roça, morou na roça. Sabe que é assim. Verdade, eu amo mãe. Muito essa mulher aqui. que lindo esse carinho dela. De vocês dois, viu? Que lindo. Vamos lá, então? Deu show no canal e continua dando, viu? Vamos lá, então, Dona Cida? Vamos. Legal. Aí, essas latas aqui, Dona Cida, a senhora, alguém trouxe para a senhora ou... Não, eu trago no carrinho as latas. Gente, mas faz quanto tempo já? 7 anos. Aqui, ó, é tudo bem arrumadinho. Ó. Sim. Aí. Nossa, Deus do céu, mas vem cá, mas esse trem aqui já apodreceu, aí? Já, mas ela escora por dentro, essa espada tá por rio do chão. Que interessante. Aí, ó, ela é bem forte. Olha, mais lata aqui, gente. E é confortável lá dentro, né? É, confortável. Não molha. É gostoso. Mas só tirou essa ideia de algum lugar? Não, porque eu sempre tinha vontade de ter uma casa. Aqui era a porta antigamente, Dona Cida, aqui, ó? Não, não era não. Não? Serve com parede mesmo? É. Gente. Essa aqui é
Céu. Do Adriano. Como que é? É do filho meu, do Adriano. O Adriano aqui. Dorme aqui, ó. Dorme aqui, aqui, gente, onde o Adriano dorme, ó. É, aqui é dele. E eu gostei daqui, viu, dona Cida? Gostou? Ó, vou vir dormir aqui, uai. É, aqui é gostoso. Pra a senhora permitir, né? Tem isso também, né? Aqui, ó. Aqui é fresquinho. Então, dona Cida, são dois cômodos, né? É, dois cômodos. Então a senhora dorme aqui, né? É, dorme aqui. E se vier visita querendo dormir aqui? Aí não tem jeito, que o Diano dorme lá e eu durmo aqui. eu vou ter espaço para deixar o povo dormir. É, né? É. Mas essa história da casa de lata, isso já percutiu o Brasil inteiro já, uai. Já. E a senhora buscava essas latas aqui? O ferro velho é próximo daqui ou é longe? Ah, não, na cidade que eu acho. É mesmo? É. Só aí de quê? De carroça? De é, monte de entulho, eu acho uma lata, acho uma coisa, eu vou carregando. Só aí de carroça, de carro, de que a senhora ia? Não, no carrinho que eu trago. Uai, dá o quê? Mais 3 quilômetros, não dá não? É, mais 3 quilômetros. Eu trago Nossa no carrinho. Deus. Gostoso. Aí, pra ver. Gente, pra vocês verem, ó, que já tem 7 anos que tem essa estrutura toda aqui, essas teias. Mas toda essa casa que foi construída assim, ela é... É de reciclável esses trem? É. É de reciclagem. Olha só, é. Menina. Aí, nós arruma tudo, derrumado. Né? Que legal. Esse aí é os parlete. O quê? Parlete. Olha, e é. A senhora que traz também no carrinho? É, eu que trago aí. Só tá com quantos anos? Ah, eu acho que é, vou fazer 63 agora. Menina, tá com essa força toda? É. Esse tanto de lata aqui, só, é pra quê? É pra fazer a casa. Uai. E os paletes também é pra ajudar nas paredes? É, pra ajudar nas paredes. Que legal! Aí, padre. Mas a senhora sempre foi da roça, né? É, sempre eu fui da roça. Eu gosto de roça. Não gosto muito de ficar na cidade, não. Se eu fico lá uns 5 minutos, embora. Aqui, gente, ela traz as lavagens também pra criar dos porcos, né, dona Cida? É, isso aí. Aqui no carrinho, né? É, pra tratar dos porcos. Mais 3 quilômetros, gente, andando aí nas costas. É, aí. Mas já parou alguém na rodovia oferecendo ajuda? Não. Uai? Não, nunca parou assim para trazer a lavagem, não. Por causa do carrinho. Ele é muito pesado. Sim. Assim, para pôr no carrinho. Não ergue ele. Para carregar assim é maneiro. Assim é maneirinho? É, mas para carregar no carrinho. Tá. A senhora nunca colocou assim, entrou aí dentro aí para puxar, para ver se não tá muito pesado? Não. Aí, ó. Ah, tá. Ah, os pneus agora tá novo, né, dona Cida? É, já tá novo aí, ó. Que legal. O dia que eu vi o Rodrigo Andrade, eu tinha chegado com o carrinho lotado de lavagem. Sim. E você acredita que não tinha estourado nem um pneu? Cheguei aqui rápido, no instantinho tratei do porco rápido. Cheguei lá, falei para a Creuza, eu vou buscar um pau. Aí a Creuza falou assim, não, não vai buscar o pau, não. Espera só comer um bolinho, mais tarde o Belo vai vindo da cidade. Uhum. E ele vai trazer marmitec para nós. Aí eu dei volta assim, fui lá, mas no instantinho achei o machado. Aí eu fui rapidamente lá, cortei o pau, a hora que eu joguei o pau na cacundinha, aí eu vi ele com a caminhonete. Falei assim, ô tia, posso vai com esse pau? Falei assim, eu vou lá na volta. Aí eu vou levar para a senhora. Falei, não, não precisa não, eu levo. Espera lá na volta que eu vou mostrar o porco para você. Nossa! Aí falou, não, eu vou levar lá. E juntou o pau, pôs na caminhonete e trouxe para mim. Ele desceu até aqui, ó, ele ficou parado aqui descendo o pau. Aí eu pensei que ele era sorteiro. Ah. Aí depois que eu tirei o pau, tudo assim, ele falou assim, ah, eu não sou sorteiro não, sou casado. Sim. É com uma pessoa muito boa e eu gosto muito. Que legal. É. Mas como que o Ângelo Português conheceu a senhora? Ah, ele mandou mensagem para a Creuza e a Creuza falou que podia vir cá filmar. Vou perguntar aí aqui. Que eu vi ele. Vou perguntar aqui. Foi isso mesmo. Como você conheceu ela? Conheci a dona Cida através também do Rodrigo Andrade. Que no começo aqui a gente deixou de falar e tem que falar no Rodrigo Andrade. Quando falar em dona Cida, tem que falar no Rodrigo Andrade porque ele foi o precursor disso tudo. Encontrou aquela animação. Rodrigo Andrade, pessoal, para quem não conhece, é aquele ator da Rede Globo. Hoje ele não atua mais na Globo, hoje ele é mais cantor, está fazendo um projeto lindo agora no seu, acho que sexto DVD, sétimo. Muito bom, hoje ele é cantor, Rodrigo Andrade. Aí eu fiquei, vi o vídeo dele com a dona Cida carregando um pau, trouxe aqui, deixou. Aí eu falei, gente, vou gravar com essa mulher. Entrei em contato com a criança que conhecia essa outra família aqui. Mostrar o porco pra ela. Isso. Essa
Essa casinha dos porcos aqui foi a senhora mesmo que fez sozinha? Como foi. É que alguém ajudou a senhora? Foi eu que fiz sozinha. Vou mostrar então detalhadamente pro povo. Mas aqui, quanto aqui, tempo aqui, levou, dona aqui, Cida? Esse aqui é o chiqueiro, esse aqui é o coxo. Eu comecei a fazer agora. Olha! Para poder a porta vincar para comer. Sim. Quanto tempo? Não pode soltar ela porque o cimento tá novo. Isso. Aqui, ó, e essa aqui tá. Daqui, acho que amanhã, hoje ou amanhã, ela cria, ó. Nossa, gente. Tivesse como a gente vincar. Registrar tudo isso, né? É aí. Meu Deus. Hein, dona Cida, quanto tempo levou para a senhora construir esse chiqueiro? Ah, não, essa aqui com uma semana eu cresci tudo. Ah, só tá brincando, uai. É. Olha aí, gente, espinha um trem desse. E essa aqui é o barracão, tinha muito bezerro. Mas só que nós aqui vendeu, porque acho que nós não comprou aqui, vendeu. Aham. Uhum. Só tirava leite? Hã? Só já tirava leite aqui? Não, era só bezerro. Ah, tá. Sim. Aqui era bezerro, que era cheio de bezerro. Mas nós não comprou aqui, aí nós vendeu. Mas tem o bom, nós compramos em outro lugar. É, uai. O importante é um pedacinho de chão. É, uai, tem onde morar, só. Aí tudo bem arrumadinho, nós barria aqui. Mas, dona Cida, essas estacas que tá aí do lado da senhora, do lado esquerdo aí, a senhora pôs sozinho ou alguém ajudou? Não, pôs sozinho. Gente, espia, gente, dá uma olhada no trem desse aqui, ó. É. Essa daqui... Mas aqui dá que foi esperto, hein? Plantou um pé de eucalipto aqui, ué? É, pra não derrubar, né? Que isso. Planta, pé de eucalipto não tinha, não. É. Já plantou eucalipto na vida também. A criação da senhora sempre foi de roça, dona Cida? Foi. Sempre é de roça. A senhora é natural de onde? Ah, nós morava nos Cunha. Uhum. Nós morava era nos Cunha. Aí dos Cunha nós veio pra... Assim, não foi pra dentro da cidade, foi pro Rebardo. Aí depois nós veio pra cá. Os seus pais também sempre foram da roça? Foi, tudo da roça. Tem vontade de morar na cidade? Ah, eu não. Tem vontade não? Não, no cantinho. Ei, dona Cida. Eu não dou o cantinho lá por dinheiro nenhum, quero morar lá. O que você vai mostrar pra nós aí? Aí aqui o lugar que eu fiz. Olha, nossa, Deus do céu, lindo demais, uai. Sabe que eles vêm até aqui? Eu não vem, né? Se jogar as coisas, eles vêm. Deixa eu jogar. É mesmo? Olha que planta bonita essa, hein? Eita, dona Cida, viu? O que você tá fazendo aí? Pegar umas lavagens para jogar, para nós mostrar que nós já tratou deles, né? Ah, gente, as lavagens que a senhora busca de 3 quilômetros, uai. É. Gente do céu. Mas quando é lavagem assim que tem arroz e feijão, que a senhora mistura ali ou a senhora cozinha? Não, mistura ali. Ah, sim. A braba não cozinha, não. Não cozinha só feijão. Quando eu acho feijão que eu cozinho, e arroz e macarrão cru que eu cozinho. Ah, legal. Mas assim, a braba não cozinha, não. Olha lá, gente, que coisa linda, olha. Espinho tem desse. Ah lá, tá chegadinha a criar lá. Tá mesmo, é. Tá falando aquela meia esbranquiçada ali, né? É. Nossa, aquele marronzinho, ele é bonito, hein? É porco. Nossa, Deus do céu. Qual que é a sensação de cuidar dos porcos, de ter essa criação? Gosto. Fico aqui o dia inteiro cuidando deles. E galinha? Também. Tem muito. É mesmo? Onde estão essas galinhas? Elas estão por aqui. Ah, né? Fica tudo solto, né? Fica. Tem uma, tá botando a riba no mato. Mas interessante, que me chamou a atenção, foi a casa de lata. É, bonito, né? Só não tirou... Aí ele. Aonde que a gente vai? Ele fica olhando. Deixa eu ver. Ah, isso aqui é o vigia, né? É, isso aí é o vigia. Isso. Isso aí é o Marroque. Marrote? É, Marroque. Marroque? É. Legal. Ninguém deu essa ideia para a senhora? Não, eu que gosto de mexer com... Não, da carne, da casa de lata. Não, eu que quis fazer. Não tirou de lugar nenhum? Não, tirei de lugar nenhum. Gente, que interessante isso. Meu Deus do céu. Eu faço comida. Aqui é onde a senhora cozinha, né? É, aqui é onde que eu cozinho. E lá em cima é onde a senhora dorme? É, lá onde que eu durmo. Ai, que legal. Lá eu não cozinho lá. Tem não. Tem costume, né, de acordar de madrugada para comer, não? Não. Eu não levanto de madrugada para comer, não. Olha os pintinhos aqui, ó. Daqui a pouco nós mostramos para vocês ali, gente. Olha lá, eles, vai correndo pro mato também de novo. Vai. Olha lá, eles não deixam. Isso. Aí, gente, agora esses bambu aqui, ó. O que você vai fazer com esses bambu, dona Cida? Pra pôr do lado do asfalto. Uai, explica pra nós isso aí, senhor. É, sim, porque nós vamos cercar assim do lado do asfalto com os bambu. Nossa, Deus do céu.
Nossa, que lindo esses bambu, hein? É, tudo cortado, tudo serradinho, ó. A senhora amarra no cipó, né? Não, é com barbante. Aí, ó, assim, ó, que beleza. Lindo, mas aí, antigamente o povo amarrava no cipó, não era? Era. Eu lembro aí, disso aí. O porco, as galinhas não vai pro asfalto. Então é pra isso? É. Gente do céu. Aqui, ó, os bambu. Que bambu tratado, bonito. Você já comeu broto de bambu? Não. Já ouviu falar? Já. Bom demais, hein, menina? É bom demais, hein? Não, nunca comia. Eu comi, uai. Uai? Muito bom, hein? Faço comia. Aqui, gente, é onde a dona... Essa aqui que eu achei debaixo do pé de café, que tá com as perninhas quebradas, ela anda rebolando. Oh, que dó, gente. Gente, aqui que a dona Cida faz os comer, né? É. Olha lá, a porgança. É olha por... lá, gente. É forgada. Demais. Oi, Creuza. Oi. Que folga, né, Creuza? É sempre assim? É preguiçoso. Vocês têm quantos gatos? Nós tá com uns 8, mãe. É. Uns 8, só que eles ficam todos esparramados ali, ó, tá? É, gente, aqui sempre... Tem que ficar campeando pra filmar. Olha pra vocês verem, espia. Aqui. Apagadinha, apagadinha, apagadinha. Só tem um fogão de lenha aqui? O gato tá quase pulando nele. Não, é, tá, não tá nem ligando pra mim, não, uai. Só tem fogão. Não, faz a comida gostosa pra você ver se não, se não parece tudo na cozinha. Olha aí, ó. Mais um aqui, gente, ó. São anjos portugueses assim, vêm cá comigo, vai pular no prato. Então é. Nossa, dona Cida, eu amei aqui. Gente do céu! Tá perdido, tá bonito, né? Tá bonito. Nossa, como eu gostei daqui, gente. Aqui que a senhora faz as comer? É, aqui que nós faz a comida. Mas não tem fogão industrial, não, né? Assim, aqueles de gás? Não, tem essa aí, mas essa aí não funciona. Ah, tá, é verdade, senhor. Nós temos essa aí não funciona de jeito nenhum. Uhum. Mas na cozinha aqui. E que tipo de receita que a senhora cozinha aí? Ah, arroz, feijão... Frango quiabo. É frango quiabo. Só gosta de frango quiabo? De tudo, olha lá. Aqui, ó, a comida dos porcos. Gente, tava cozinhando. Tava aí, ó. Olha. Tudo aí, gente, ó. Comida dos porcos. Agora, depois que nós faz comida pra nós, ó, o fogo fica aceso o dia inteiro cozinhando, olha lá. Olha lá. A senhora é viúva, né? É, eu sou viúva. Quanto tempo a senhora já é viúva? Quanto tempo, Creuza? Eu tinha 16 anos. 16 anos, Creuza? É, quando meu pai morreu eu tinha 16. Gente do céu. Aí a sua mãe veio cuidando de você? Não. Sozinha até na idade? Nós não tinha casa. Aham. Uhum. Nós não tinha casa e ela foi lá para o orfanato. Olha. Aí ela ficou, foi lá. Sim. É que o meu pai queria ter outra vida. Sim. E vendeu tudo para tentar a vida em outra cidade, né, mãe? É, em Sumaré. Ah, Sumaré eu conheço, viu? Conhece? Conheço, mais da conta, hein? Aí ele foi assaltado lá e voltou muito machucado. Aí entrou em depressão e deu derrame nele. Gente. Aí minha mãe não conseguiu cuidar dos filhos. Porque era muito filho para ela sozinha e a gente foi pro orfanato. Né? Ele levou bastante dinheiro. O dinheiro que ele levou, que ó, era de milho, de arroz. Uhum. Tava que chuvão, eu subia assim, da rua, eu pegava e ia pro rio da rua de arroz assim, limpando a rua. Quando estiava, que eu capinava no meio. Aí levou milho, vendeu o café. Levou o dinheiro pra lá. E tinha um pouquinho no banco também. Ele tinha uns troquinhos bons no banco. Foi lá no banco, tirou tudo, porque comprou uma casa em Sumaré. A senhora tem uma experiência de vida bem grande, né? É, muito sofrida. Oh, e ele tem três filhas. Ele tem três filhas com outra mulher. É a Cidinha, a Lucia e a Lucimar. A Lucia, a Lucimar é gêmea, tá lá morando em São Paulo. Que legal. A Cidinha que tá em São Paulo. E a Lucia, a Lucimar, tá em outra cidade. Tá em Santos. Aí a senhora voltou, a senhora morou em São Paulo e voltou para Minas? Não, toda a vida eu morava aqui.
Ele vendeu aqui e foi para Sumaré. Sumaré. Para comprar a casa. Ah, ele foi sozinho, senhor. Foi sozinho. Isso. Depois ele ia voltar para buscar nós. Aí deu esse problema. A filha dele também sabe. Isso, e a dona Cita nessa guerra aí? É. Desde aquela época? Desde aquela época. Aí eu tive meus filhos, fui viver minha vida, né? Aí meus filhos cresceram, hoje eu sou avó também. Eu falei, que legal, Creuza. Por que não recuperar a infância e morar? Parabéns pra você, isso mesmo. Aí faz vai fazer 8 anos, né, mãe? Nós estamos morando juntos. Ah, que legal, que união bonita de vocês duas. Nós veio pra cá aí que nós estamos morando juntos. E o que você achou da ideia da sua mãe sobre a casa de lata? Ah, ficou bonitinha, né? Mas ela falou pra mim que surgiu da cabeça dela, não tirou de ninguém essas ideias aí. Não, mas quando a gente era pequena, ela fez uma de... Plástico. De lona no meio da bananeira, né? Nossa! Ela namorou lá bastante tempo nessa casa de lona, na noite bananeira. Sempre da roça, você também, que sempre ficou na roça? Não, depois que eu saí do orfanato, logo eu casei. Aí depois tive meus filhos, aí o marido morreu. E tô aí, agora. Grudada na mamãezinha. Grudada nela, né? Isso, tá certinho você, uai. Pra aproveitar o tempo que eu perdi na infância. Concordo. Que eu fui pro orfanato, eu tinha 6 anos. Uhum. Então eu não aproveitei nada, né? Agora fazer as casinhas, fazer a dela é a de riba. Uhum. A dela tá fazendo lá de riba. Sim. E a minha vai ser do lado de baixo. Que interessante isso. Aí nós vai comprar uma caixa d'água, pôr lá em riba água pra nós duas. Isso. E eu vou lá dormir, uai. Uai, é bom. Pode jogar um colchão no chão lá. Se você lá, vê que... a vista lá, você não quer ir embora, né? É mesmo? Se você vê a vista da chácara, você não quer ir embora. Que legal. Ela que fez, olha, viu? Esse é um ela que fez, Ângelo? Aquela da rádio foi ela? É verdade, uai. Olha que linda, gente. Meu Deus do céu. Ela também. Vou mostrar o nome pra vocês, ó. Ela vai ser de onde vocês vão morar? É o nome da nossa chácara. Que legal. Razões para acreditar. Por que razões para acreditar? É porque foi eles que ajudou nós conseguir a chácara. É por isso que vai pôr o nome dela. Razões para acreditar. É, todo mundo. Eles que fizeram a vaquinha pra gente conseguir. Que interessante, Creuza. Ganhar. Gente, eu quero desejar um parabéns para o Lógico Guardar, tá, Creuza? Obrigado por ter mostrado. Ela é uma artista. Como é que é, Ângelo? Essa mulher é uma artista. Ela fez uma lá para a rádio também, da Rádio Araria FM nossa lá. Ela é uma artesã. É verdade, tá lindo lá, viu? Gente, parabéns. Vamos lá, eu sou assim uma pessoa que eu gosto de buscar informações de superação no vídeo, né? Aqui tem energia, não tem? Tem. Vocês têm geladeira? Tem. Ah, sim, legal. Tem geladeira, tem água geladinha. Mas o fogão mesmo é só o de lenha, né? É, só o de lenha. O de gás não tá funcionando. Não funciona, né? Não. Ah, tá sim. Tá pra boniteza, mãe. E vocês têm dificuldade de água aqui, né? Tem. A senhora tinha falado. Como que é? Nós buscamos água na cidade pra beber. Ah, você tá de brincadeira? Aqui, ó. Gente, dê uma olhada nisso aqui, ó. Nossa, o cachorro estava aqui atrás do anjo português aqui, gente. Vocês escutou o gritinho aí, ó. Aqui. Vamos lá. Essas águas aqui, vocês duas que trazem ou só a dona Cida ou as duas se unem? A gente reveza. Uma vez aí, ela, outra vez aí, eu que busca. Dá o quê? Uns 3 quilômetros? É. Precisou de alguma coisa, vocês vão a pé na cidade. 3 quilômetros? A pé. Desanima não, dona Cida? Não. Por que não? Ah, é bom, fazer as coisas. Dona Cida, a sua história é de muita superação, muita mesmo. A senhora construir sozinho aquele chiqueiro todo ali, menina. Construí sozinho. Mas quando chovia, a senhora dava uma pausa, né? Dava, mas quando eu fiz lá não tava chovendo. Aí aproveitou? Aproveitei, casquei o pau, fiz tudo. E a senhora mata um franguinho de vez em quando aí? Aqui nós mata frango pra nós comer, olha lá os pintinhos. Bastante, mas ué? Mas tem mais, tá andando por aí. É. Ali embaixo ele era o quê? Chiqueiro? Era. Mas funciona, mas não? Não, porque nós vamos levar as portas pra lá, né? Se criar isso, sim. Nós não mudou pra lá. E nós vamos vender os leitão, levar só as portas. E essa casa aqui? A senhora me fala dessa casa aqui. Essa aqui atrás é do Belo. O Belo é que mora aqui. Belo é quem? É um senhor de idade que mora aqui de companhia. Ah, sim.
Gente, a... caiu de lá de riba, o latão. Meu Deus do céu, esse latão servia para quê aqui? Caixa? É, caixa. Caixa d'água. Isso. Ah, tá ligado? Aham. Não, tá ligado. Gente, a dona Cleusa, mas a dona Cida vai mostrar para nós aqui agora onde elas buscam a água. É, gente, essa água daqui, elas não é para beber, tá? A água para beber vai lá na cidade, né, dona Cida? É, a água para fazer comida e beber na busca da cidade. Agora para tratar de porco, lavar os trem, aqui a borracha vai e o fio, ó. Aí a borracha e o fio. Para que essa borracha e o fio aqui? É para trazer a água para cá. Ah, sim. Aí nós não pegamos água de lá, não, nós pegamos daqui, da mina. Cuidado, só não cair aí, hein, senhor? Gente do céu. Só traz nas garrafas de refrigerante ou só traz no em latão, alguma coisa? Só traz nas costas aqui? Nossa, Deus. Dona Cida, a senhora é uma mulher guerreira, hein? Meus parabéns, meu Deus do céu. Aí, aí dá um teto, como é que foi a água? Olha lá a borda. Olha aí, gente, olha. A Cleusa mais a dona Cida desce aqui. A Cleusa. Gente lava a roupa aí também. Enxagoa. É mesmo? Esfrega lá em cima e traz aqui embaixo para enxaguar. Vai economizar a bomba, porque nós temos medo dela queimar e depois não ter água nem para nós tomar banho. Nossa, Cleusa. Aí onde vai buscar água, olha o fio da força. Dona Cida, que superação. E como é que faz para vocês lavar roupa nesse barrão aqui? É do lado de lá, né? Lá na pedra, lá, ó. Ah, então desce por lá. Então só... Tudo rindo que é a pedra, ela vai enxaguando, põe rindo da pedra, depois nós põe no barco, vai subindo com a roupa. Aí é aqui que nós enxagamos. Aí vocês descem por lá, né? É, desce aqui. Aqui mesmo? É. Aí desce aqui. Gente do céu. Vamos descer lá pra ver, mãe, como é que desce lá? Gente, cuidado aí, dona Cida. É. A Cleusa... Eita, Deus, hein? Olha aí, esse espinho, um trem desse. Ainda bem que vocês estão de bota, né, gente? É, não tá de bota. Olha, espia. Eita, Deus, hein? Aí a gente lava aqui, ó. É assim que nós lava. Aqui nós pega a água. Aqui, ó. Olha! Legal. Aí ela roda e nós põe na imagem. Se não barrar, ela roda. É, uai. Bambu. Gente, ela vai mostrar aqui agora onde ela pega aqueles bambu que nós mostramos agora ali atrás, anteriormente. Cuidado, dona Cida. Aqui que ela vem pegar os bambu que vai fazer a cerca lá, né? Aí a senhora atravessa tudo isso aqui. Nós atravessa aqui tudo para cortar o bambu aí, ó. Para fazer a cerca do lado do asfalto. Ah. Para as galinhas não ir para o asfalto. Atravessa rio, vai e volta, vai e volta. Dona Cida, e sobe esse barranco todinho com os bambu. Sobe pelas costas para cercar. Fica bonito, bem cercadinho. Fica, senhor. É do lado do asfalto, põe voa, tudo lá pro asfalto, fica ruim. Concordo com a senhora. E a vida diária da senhora é assim, na roça? É, mexendo o dia inteiro. Nossa, Deus do céu. O dia inteiro mexendo com as coisas. Quero agradecer. Mostramos um pouco da sua história, né? Obrigado, Cleusa. Obrigado, obrigada, dona Cida. Pela visita. Obrigado, Ângelo Português. Gente, eu subi aquele morrinho ali, me deu uma falta de ar aqui, hein? Tá bem sedentário, né? Igual não, não, eu tô treinando, eu corro, tem dois meses que eu tô correndo, aí. É. Obrigado, família. A gente que agradece. Quer ver mais vídeos da dona Cida, pessoal? Só entrar aí, Ângelo Português, vem comigo.
Tem muitos vídeos da Dona Cida lá também, entre meio os outros vídeos que a gente faz aí nas roças, tá bom? A Cleusa também tem um canal, né, Cleusa? Tem, é Cleusa Júlio. Isso, gente. E o Vineu também abriu um para mostrar o serviço dele. É mesmo? Que serviço que é? De tio, avô, serviço geral. Ah, sim, agora é minhas vezes, né, gente? É nóis. Gente, obrigado família. Vocês viram aí que história interessante da dona Cida e da Creuza. Obrigado família Chicabelo. Obrigado Ângelo Português. Obrigado vocês duas. Que delícia viver essa união, gente. Essa alegria de estar junto com essas duas que são simples. Muito bom. E você gostou demais. É. E um beijo para todos vocês. Chico, beijo. Tchau, gente. Tchau.